Meus irmãos, a paz do Senhor Jesus, três formas que Deus fala. Nós vemos no texto, aqui em minhas mãos, dos Salmos de número 19, verso de número 3, que diz: sem linguagem, sem fala, ouvem-se as suas vozes. A expressão vozes está no plural, é mais de uma pessoa. Que forma que Deus fala? Salmos de número 19 apresenta um salmo que contém muitos atributos da glória de Deus. Atributos estes que são direcionados a Deus. E percebe-se que no verso 1, o salmista está dizendo que os céus declaram, mostram, evidenciam a glória de Deus e o firmamento anuncia a obra das suas mãos. Percebe-se que o salmista está atribuindo toda a criação que estava dentro da inexistência, passa a existir. Ele está atribuindo tudo que está formado, criado, tudo que passou a existir, está anunciando Deus, está glorificando a Deus, está apontando para Deus. No verso 3, ele está dizendo: Deus falou, sem linguagem, sem fala, ouve suas vozes. Na criação, Deus não usou nenhuma linguagem metafórica. Deus não estralou com os dedos, ele não apontou, ele não andou em direção a algo que ele queria trazer à existência. Mas dentro da inexistência, Deus gritou e disse uma fala proverbial, repetitiva: haja. Deus não usou linguagem. Deus usou uma fala proverbial. Deus usa uma expressão divina, haja, que dentro da inexistência, o que não existe passa a existir. Haja luz, houve luz. Haja divisão das águas, houve a divisão das águas. Haja o firmamento que sustenta esta cúpula, raquia no hebraico. E nós entendemos que Deus fala com o homem. A Bíblia diz, no livro de Salmos 62, Deus não fala 3 vezes, Deus não fala 4 vezes, Deus não fala 2 vezes, Deus fala apenas uma vez. Eu disse a você que Deus não fala 3, não fala 4, não fala 5 vezes. Deus fala apenas uma vez. Salmo 62, verso de número 11. Uma coisa disse Deus. Deus falou apenas uma vez. Na inexistência, no inabitável, Deus falou uma vez. E 2 vezes a ouvir que o poder pertence a Deus. Davi está dizendo, Deus não usa linguagem metafórica, Deus não usa linguagem simbólica. A linguagem de Deus é divina, é ativa, é o verbo ativo. Deus pega dentro da inexistência, do que não há, do que não existe, do que está inabitável, e Deus disse, haja, pela sua palavra, apenas uma vez, e a voz de Deus ecoa na eternidade. A voz de Deus transpassa o natural e cria, forma o sobrenatural, sem linguagem. Dentro de um espaço de tempo, a voz de Deus ecoa na eternidade. Nosso querido irmão Jó escreveu algo interessante, muito interessante, no capítulo de número 33, dentro ainda do contexto sem linguagem. Capítulo 33, verso 14. Antes, Deus fala uma vez, porém ninguém atenta para isso, em sonho ou em visão de noite, quando cai sono profundo sobre os homens e adormecem na cama, então abres
o ouvido dos homens e lhe cela a sua instrução. Jó 33, 14, 15, 16. Jó usa a mesma expressão que Davi vai usar lá na frente. Jó está usando a mesma expressão. Davi vai usar da mesma expressão, melhor dizendo, que Jó usou. Deus fala uma vez, duas vezes se ouve, sem linguagem, sem algo metafórico, sem algo simbólico. Dentro da inexistência, Deus disse, haja. A voz dele ecoa, ecoa. Você está sentindo que a voz de Deus ecoa? Mesmo que quando o homem não ouve, a voz de Deus está ali. Eis que estou à porta. Sem linguagem, mas de uma forma proverbial, repetitiva. Eu estou à porta. Se alguém ouvir a voz e abrir a porta. A segunda forma em que Davi expressa, claro que nós não vamos esgotar todo o assunto teologicamente falando, mas apenas para despertar em você o conhecimento da Sagrada Escritura. Ele está dizendo sem fala, sem linguagem, sem fala. No silêncio, Deus fala. Até no silêncio, Deus está falando. Profeta Isaías, no capítulo de número 64, olha só. Deus está falando no silêncio. Profeta Isaías, capítulo de número 64, verso de número 4. Vamos ver o que diz? Porque desde a antiguidade não se ouviu. Então não se ouve. Então não está se ouvindo voz. É o silêncio. Nem com os ouvidos se percebeu, nem com os olhos se viu um Deus além de ti, que trabalha para aquele que nele espera. Fazendo aqui uma sistematização de textos bíblicos. Sem linguagem. Deus não usou linguagem para dizer o haja. Ele usou uma fala passiva e ativa. Deus cria dentro da inexistência, do que está inabitável, algo para ser gerado. Deus olha para as trevas e diz, gera luz. Deus olha para as águas e diz, gere porção seca. Deus olha para os céus e diz, gere agora astros luminosos. Sem linguagem, fala proverbial, repetidamente. Sem fala, no silêncio Deus fala. Isaías disse, nunca se ouviu. Nunca se ouviu, desde a antiguidade, um Deus além desse. Deus está falando no silêncio. O choro pode durar uma noite, mas a alegria virá pela manhã. Nas trevas, mesmo que haja densas trevas, Deus está em silêncio. Mas no silêncio é a forma que Deus está falando comigo e com você. Deus está falando, mesmo quando não se está se ouvindo. Deus está falando, mesmo quando outros não estão atentando. Por isso o apóstolo Tiago disse, melhor ouvir do que falar, porque você está agora sendo julgado, não por o que está ouvindo, mas pelo que está falando. Ouça a voz de Deus. E ele está dizendo, sem linguagem, sem fala, ouve-se vozes. Ouve-se vozes. Poderíamos extrair muitas coisas desse versículo. Ouve-se vozes. Mas que vozes são essas? Gênesis, capítulo de número 1, verso 26. Façamos o homem à nossa imagem, semelhança. Até mesmo na eternidade, Deus não está só falando. Até mesmo na eternidade, Deus não está falando consigo mesmo. Deus está falando unanimemente. Deus está falando na Trindade, na essência. Deus está falando, façamos o homem a nossa imagem, semelhança. Em Coríntios, Paulo fala assim, que há muitas vozes no mundo e todas elas têm um significado. Qual é o significado que a voz de Deus tem para você? Qual é o significado que a voz de Deus está falando com você? Deus está falando sem linguagem, sem fala, mas no mundo espiritual ouve-se
vozes. Deus te abençoe. Estude a Bíblia, leia a palavra de Deus e Deus falará com você, até mesmo de ouvidos fechados.